Que maravilha de loja é a A3 Móveis aqui na cidade de Tijucas. São só 1.000 metros quadrados de showroom com muita variedade e pronta entrega. Olha que bacana, uma loja onde você encontra estofados, racks, homes, conjuntos box, roupeiros, cozinhas, quartos modulados, jogo de mesa, cadeiras, poltronas e ainda modulados com descontos especiais. Projeto na hora, gente, é isso mesmo. Um excelente atendimento, tem vagas de estacionamento, está bem no centro da cidade, na Avenida Bayer Filho, 1453, Centrão de Tijucas. Anota o telefone da loja, 48-3263-4373. Para você economizar e deixar a sua casa mais bonita, vem para A3 Móveis, aqui em Tijucas.